Em Porto Alegre, a vereadora mais votada nesta eleição foi uma jovem mulher negra, Karen Santos, do PSOL. Confira na reportagem de Guilherme Oliveira. Com 15.702 votos, a professora de educação física, de 32 anos, Karen Santos, foi a vereadora mais votada nas eleições de 2020 em Porto Alegre. Karen já exercia o cargo de vereadora desde 2019, quando entrou na Câmara Municipal no lugar de Fernanda Melchiona, que deixou o cargo para assumir como deputada federal. A Karen está dentro do parlamento, mas em última instância só também um instrumento de mobilização, de construção de informação, para a gente realmente conseguir empoderar o nosso povo trabalhador, empoderar essa maioria submissa, essa maioria que vem sendo castigada, né, com a crise econômica e social. Além da Karen, mais quatro jovens negros foram eleitos na capital gaúcha. Entre eles, o historiador Matheus Gomes, o quinto mais votado. Para ele, o grande desafio é acabar com o desemprego. Com certeza, para nós é um dos principais desafios agora. A gente tem um desemprego gigantesco aqui em Porto Alegre. Se nós olharmos para a população negra, nos últimos meses aumentou mais de 40% a diferença de renda entre brancos e negros aqui na cidade de Porto Alegre. Então, ter política de geração de emprego e de trabalho digno é fundamental. E para isso a gente precisa ir contra essas medidas que foram aprovadas a nível local e nacional. Todas essas políticas de terceirização que estão fragilizando as relações de trabalho, as condições de vida e as formas de organização também da nossa classe. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.